Uma boa noite, estamos ao vivo direto do estúdio da UX TV para mais uma edição do Rede de Olhares. E hoje o nosso mascote, o camaleão, abandonou as outras cores para dar vazão ao cor-de-rosa em função de um movimento mundial em prol da conscientização e também da prevenção ao câncer de mama. Para a gente conversar sobre esse assunto tão importante, né? Não só no mês de outubro, que é um mês escolhido para se falar mais do câncer de mama, a gente está recebendo aqui na plateia com muito prazer as representantes da Liga de Combate ao Câncer de Caxias do Sul, bem-vindas, da Liga Jovem também de Combate ao Câncer, também muito bem-vindas. A gente está recebendo as representantes do Instituto do Imama de Bento Gonçalves, vieram de lá em caravana para conversar com a gente sobre esse tema, e também as meninas da Liga de Combate ao Câncer de Flores da Cunha. Bem-vindas, meninas. Muito prazer receber vocês, viu, aqui no estúdio. A gente também está compartilhando esse espaço com o médico ginecologista que trabalha diretamente com a atenção da saúde da mulher no município de Caxias, o doutor Dino de Lorenzi. Bem-vindo. Obrigado pelo convite. A gente que agradece, né, ter aceitado e poder a gente também conversar sobre um assunto tão importante, né? Isso aí. Onde a informação é essencial. Também a gente está recebendo o responsável pelo serviço de oncologia do Hospital Geral aqui junto à Universidade de Caxias do Sul, André Reiris. Bem-vindo. Muito obrigado. Satisfação enorme estar aqui. Ah, para nós também. A gente se diverte muito com Rede de Olhares, viu? E a Giza Cardoso, que é psicóloga, trabalha também com arteterapia, dança-terapia, tem uma experiência também com pacientes portadoras, né, dessa disfunção. Bem-vinda, obrigada, obrigada também por estar participando. Já que é para se trabalhar a conscientização, de que forma as pessoas podem estar olhando para si mesmas e começarem a observar essa saúde preventiva relacionada ao câncer de mama? Eu acho que, infelizmente, o câncer de mama não tem prevenção. Quem vai ter, vai ter. A grande diferença é quando ele é diagnosticado, se ele é diagnosticado precocemente ou tardiamente. Essa é o diferencial do sucesso de qualquer intervenção que a gente possa vir a fazer nas mulheres. Ainda intervenções preventivas estão um pouco longe de acesso na prática diária da gente pela complexidade da doença. Mas se a mulher tiver consciência da doença, através da consciência do seu corpo, de se cuidar, de procurar algo que não está normal, ela vai identificar qualquer anormalidade de forma precoce e vai procurar quem a ajude. E com certeza, com um resultado 100% satisfatório em termos de tratamento, no sentido de não ser agressivo e de ter uma boa recuperação. Certo. Até para entender um pouquinho mais esse movimento Outubro Rosa, qual é a origem dele, Dr. Dino? Ele começou na década de 90, nos Estados Unidos, se disseminou pelo mundo. No Brasil, começou mais aí pelos anos da década passada. E consiste num movimento de trazer uma lembrança à população, às mulheres, da doença e das medidas de identificação precoce, eu ia fazer um erro de falar, prevenção de identificação precoce e de tratamento, que é uma doença tratável, que é uma doença de alta possibilidade de cura, se diagnosticado de forma oportuna. Começou nos Estados Unidos, na Califórnia, né? E existe um movimento de iluminar determinados locais. A gente tem até algumas imagens aqui em Caxias nesse mês, onde vou pedir para a produção rodar, de imagens no Hospital Pompeia, aqui mesmo na universidade. PA 24 horas, isso, no Centro Avita. Isso. Ou seja, são imagens de uma, na verdade, uma intervenção que se faz nas cidades para lembrar da importância disso. É um chamar a atenção, é um lembrar. Existem também esses lacinhos que a gente está usando, rosa, que é o símbolo do Outubro Rosa. Tudo isso é uma forma de trazer visualmente a memória da importância de se ter essa doença sobre atenção e controle. Agora, eu fiquei com um ponto de interrogação, doutor Dino. Daqui a pouquinho eu vou ali para a plateia, porque as meninas aqui também têm muitas histórias para contar e também muita informação para passar de acordo com as próprias experiências, né? Mas eu fiquei com essa dúvida de como que não se pode prevenir? Por que que não se pode prevenir? Porque ele é uma doença que depende de alterações genéticas, que interagem com influências ambientais e que tem muitas variáveis envolvidas para desenvolver que ainda, na prática clínica diária, não tem uma intervenção
que se faça e que se consiga determinar exatamente que a pessoa vai... Se vai se desenvolver ou não. Até o André mais pode explicar, porque tem toda a questão do potencial genético, das interações ambientais, sobre os genes, etc. A questão toda é que a eficácia, as medidas políticas voltadas às políticas de saúde se centram hoje no diagnóstico precoce. Certo. É uma forma, então, de, na verdade, não prevenir, mas de... Prevenir a morte. Sim. De evitar que se o que quadro... Que a doença seja diagnosticada tardiamente, ou então a mutilação, que não há necessidade. Nenhuma mulher tem que passar por cirurgia agressiva em raríssimas situações hoje em dia. Certo. Eu quero conversar aqui com duas das nossas convidadas que tiveram a gentileza de aceitar o nosso convite e trazer um pouco das suas experiências relacionadas a essa vivência. Eu queria que a senhora pegasse o microfone, falasse o seu nome, em primeiro lugar. Janice. Bem-vinda, Janice. Você passou por essa experiência, né, Janice? Sim. Como é que foi, num primeiro momento, receber esse diagnóstico? Foi normal. Eu abri o resultado do exame no laboratório, eu li o diagnóstico, carcinoma, o laboratório todo ficou em silêncio, eu não tive medo, digo, estou com câncer, vamos resolver isso. Fui para minha médica e disse a ela... Tira isso de mim, que não faz parte do meu corpo. Eu não quero isso. É, vamos resolver isso amanhã. E aí? Aí ela disse, não é bem assim. Vamos fazer os exames e vamos te orientar para a pessoa adequada. E fizemos tudo conforme tinha que ser feito. Em momento nenhum eu tive medo. E tive, assim, um grande apoio da minha família, do meu marido, dos meus filhos. Sempre pensando, assim, em passar essa experiência para as pessoas menos avisadas. E desde um primeiro momento, desde tu primeiro já momento, sentiu isso? Desde o primeiro momento. E assim, a minha experiência, parte foi aqui em Caxias, depois eu passei a Porto Alegre. Então, parte do tratamento foi lá. E desde o primeiro momento, eu passei uma ordem... Interior? Interior e exterior. Que depois eu fui chamada a atenção pela... radiologista lá, doutora Daniela, se era verdade que eu tinha feito passado uma ordem no meu horário, que todas as mulheres daquele horário tinham que estar com perfume e batom. Eu digo sim, é verdade. É verdade porque levanta a moral. Então, autoestima. Assim, depois nós tínhamos assim o dia do suco, o dia do cinema, o dia do shopping, claro que ninguém ia. Mas era, era uma maneira, exato, era uma maneira de levantar a moral das pessoas, das mulheres. Eu dizia a ela, se Deus quisesse que tu morresse, tinha te matado atropelada. Então, criatura, Deus está nos dando uma chance. Vamos aproveitar. Eu quero saber um pouquinho mais da tua história depois, Janice. Ah, tudo bem. A gente tá com a Terezinha de Caxias na linha. Agora tá me ouvindo, Terezinha? Tô lhe ouvindo, tô lhe assistindo. Que bom! Então, fica à vontade. Quer fazer alguma pergunta pro... Não, eu quero fazer uma pergunta pro doutor. Tá. Faz 3 anos que eu não faço a mamografia. De quanto em quanto tempo que a gente faz? Eu tenho 61 anos. Qual é a idade dela? 71. 71. 61. Ah, 61, te deixei mais velha 10 anos, Terezinha, desculpa. Não, é 61. 61. É. A gente recomenda, seguindo padrões americanos, que se faça pelo menos uma vez por ano. Ainda que o INCA, Instituto Nacional do Câncer, tenha algumas discussões, algumas divergências do intervalo de realização de mamografia em certas faixas etárias, para os mastologistas, para o pessoal mais ligado à clínica, tem uma orientação que se faça anualmente, que então ela deverá fazer o quanto antes esse exame. Na tua experiência, foi determinante para várias delas a questão da cura ou da melhora? Eu ouvi já muita coisa, assim, em todos esses anos de clínica, né, Julie? Uma das coisas importantes que eu ouvi é que realmente algumas pessoas conseguem detectar, assim, qual foi o fator emocional, né? Que nem o Dino disse, ah, não tem como a gente prevenir. Mas algumas pessoas sabem que elas se estressaram demais, às vezes, antes de um diagnóstico acontecer. Pelo menos foi o que me falaram na minha pesquisa, quando eu fiz, né? Com as mulheres com câncer de mama, especificamente, há 5 anos atrás. Depois, outras delas disseram que não tinha nada que realmente pudesse dizer que teve um fator estressante.
implante ou, né, não teve. Então, isso aí realmente é muito complicado. Mas no enfrentar a doença realmente faz toda a diferença. Porque aquelas que fazem um monte de coisas que realmente deixam elas bem, que deixam elas confortáveis, que elas se cuidam, que olham mais para elas, elas têm uma outra cabeça, elas conseguem levar de um outro jeito, né? E aí entra vários fatores, cada um vai ter que achar, que nem a Janice falou, né? O batom, é o dia do shopping. Para algumas isso pode ser bom, outras vão querer fazer mais meditação, mais yoga, ou vai querer ficar lá mais com a família, com os amigos. Cada um tem que descobrir o que, que é bom, né? O que, que faz bem. Isso, na verdade, é uma caminhada muitas vezes árdua, né? Bem... Porque essas referências que a gente vai buscando, não só ao ter uma situação como essa, ela é uma descoberta muito pessoal, né? Muito, como todas as coisas. Quando a gente trabalha em análise, a gente vê que cada um tem uma caminhada que realmente a pessoa vai ter que descobrir o que, que é bom para si. Né? E ela vai ter que se achar nesse caminho, né, que vai criando um novo caminho que ela não esperava que acontecesse na vida dela. Então, isso também não é só a pessoa que está ali, é toda a família, então, todo um meio que está envolvido com ela nisso. As meninas do Imama, esse trabalho em conjunto, né, vou pedir licença aqui que eu vou entrar na nossa plateia calorosa, esse trabalho de grupo, de tá dando apoio às pessoas que então diagnosticaram essa doença e agora tem uma etapa nova, né, depois da descoberta, que é enfrentar. Como é que vocês trabalham isso lá? Bem, meu nome é Andressa, trabalho como supervisora da unidade do Imama em Bento Gonçalves. Então, nós trabalhamos basicamente com a questão da educação, reproduzindo o que o doutor falou, reforçando o que ele falou. Trabalhamos na questão da reabilitação, que é justamente depois que a mulher descobriu o diagnóstico, quando a mulher descobriu o câncer, e então a gente procura trabalhar essa parte com ela. Nós trabalhamos então com a questão do trabalho psicológico individual. Trabalhamos com as pacientes individualmente e não só com os pacientes, mas também com os seus familiares. Porque a pessoa diagnosticada precisa desse apoio, desse amparo, e o familiar, muitas vezes, acaba não conseguindo dispor disso. Então, nós trabalhamos com o paciente e também com os seus familiares. Andressa, mas de que forma que se envolve a família nesse sentido? Assim, é no apoio, é na informação? Como é que vocês trabalham o propagar disso dentro da família? Principalmente no apoio. Principalmente no apoio. As meninas vitoriosas que estão aqui não vão me deixar mentir que o apoio da família é fundamental no tratamento. Então, como a gente diz, 50% é da medicina, 50% é do paciente. Então, o paciente precisa se ajudar. E muitas vezes, se o paciente não dispõe dessa força, nós dispomos, então, desse trabalho voluntário. São psicólogas voluntárias que trabalham com essa questão individual, de estar apoiando o familiar para que possa estar apoiando o paciente. Então, além disso, nós também trabalhamos com um grupo de ajuda. São mulheres que passaram pelo diagnóstico ou que estão em diagnóstico, que trocam informações, que socializam informações e principalmente que se dão força e que se ajudam. E percebem que não estão sozinhas, né? Principalmente, percebem que não estão sozinhas. Obrigada, Andressa. Então, Andréa, tu tens essa vivência direto no serviço de atendimento dentro do Hospital Geral, né? Essas histórias são comuns para ti, né? Sim. Na verdade, eu me sinto muito à vontade para falar sobre, particularmente sobre a Angélica. A Angélica, coincidentemente, é minha paciente. E isso não foi programado, gente. Isso é então, eu conheço... É surpreendente. Conheço em detalhe a trajetória de diagnóstico e agora, recentemente, de tratamento. E eu queria aproveitar o gancho do que a Angélica comentou e o gancho que o Dino também me permitiu. Quando a gente fala de programas de conscientização, não raramente... Esses programas de conscientização se voltam e se centram em algum exame, no caso, a mamografia, que é extremamente relevante para permitir diagnóstico precoce. Uhum. E é importante esse entendimento do que a ferramenta me permite, porque, eventualmente, se não for bem esclarecido, isso pode gerar uma frustração. Eu não raramente recebo pacientes no consultório que me dizem assim, André, mas como é que eu tive o diagnóstico do câncer de mama se eu fazia mamografia sempre, anualmente, certinho? Porque a mamografia, ela não impede o diagnóstico, ela permite apenas esse diagnóstico precoce. E usar esses programas de conscientização para que a gente auxilie os pacientes a entender melhor o que é câncer, usar os programas de conscientização para fazer as pessoas entenderem que câncer,
que é uma palavra que vem carregada de uma série de estigmas. De medo, né? De medos, de relações que na maioria das vezes são equivocadas. Saber que isso dá nome a doenças diferentes, que são tratadas de forma diferente e que podem ter cenários prognósticos completamente diferentes é função de qualquer programa de conscientização. Para quê? Porque quando uma paciente está... frequentemente as pacientes elas não deixam de fazer mamografia por não saberem que esse exame existe, por não terem acesso a esse exame, ou por temerem o dano que o exame possa causar. Elas deixam de fazer porque elas temem o diagnóstico. É um medo de ter. Elas temem, é um medo de ter isso, né? Elas temem a doença que até então segue sendo sinônimo de morte. Na medida em que elas possam saber que câncer de mama hoje, em comparação com a década de 70, onde a gente tinha apenas 75% das mulheres vivas em 5 anos, hoje 90% delas estarão bem e vivas em 5 anos. Isso aproxima elas de medidas de diagnóstico precoce, ao saberem que a repercussão não é tão danosa quanto frequentemente se imagina que seja. Meninas da Liga Jovem, por favor, deixem um contato com a Liga para que as pessoas possam, então, procurar, já que o nosso tempo é curtíssimo e as pessoas precisam de informação constante. Com certeza. A Liga Feminina, ela tem plantões nas segundas e nas quartas-feiras no Hospital Geral, no segundo andar. Qualquer pessoa que quiser procurar, a gente pode procurar. A gente atende pacientes de toda a rede pública de Caxias. Então, quem quiser procurar, a gente está lá da 1h30 às 4h30 da tarde para procurar ajuda com a gente. Muito obrigada, viu, pela presença de vocês, aliás, de todas da plateia, do Imama de Bento, da Liga Feminina de Combate ao Câncer de Flores da Cunha, da Liga de Caxias. Obrigada, a gente queria ouvir todas vocês, as pacientes também que vieram dar o seu depoimento, ao doutor André. Qualquer dúvida no Hospital Geral, fale com o doutor André, né? Ele é bem conhecido. Obrigada ao doutor Dino também por estar presente aqui dando esses esclarecimentos. Giza também, se quiser deixar uma mensagem final. Eu acho que eu diria para as mulheres se cuidarem, em todos os sentidos, se conhecerem, né, corpo, psique e principalmente se amarem muito. Né? Ótimo, linda essa mensagem. Doutor André, algumas palavrinhas? O Hospital Geral está preparado para reproduzir todo esse sucesso de tratamento, é uma realidade. E nós estamos prontos para gerar acolhimento aos pacientes e uma coisa que eu acho fundamental nesse cenário de câncer, o paciente tem que se sentir um protagonista dessa história. Um protagonista de sucesso. E é isso que a gente quer. E atendimento para a região toda, né? Não só para Caxias. Fernanda, obrigada pela sua participação aqui também no Rede de Olhares. Você de casa que ficou com a gente durante essa hora, muito obrigada pela sua presença. A gente se vê no Rede de Olhares de amanhã. Até a próxima.